Olá, muito boa tarde para você no Ar o Tarobá Esporte deste sabadão, primeiro programa do mês de junho, hoje 1º de junho, e a gente já começa no ritmo da Fórmula Truck, porque neste fim de semana a categoria dos brutos volta para Cascavel. Expectativa muito positiva para a corrida de amanhã, a terceira do calendário de 2024, e claro, expectativa maior para Pedro Mufato, o atual campeão, volta a correr em casa, mas neste fim de semana vai ter jovens concorrências na pista. De todas as principais categorias do automobilismo nacional, a Fórmula Truck é a que tem mais intimidade com o Autódromo Internacional de Cascavel. Foi aqui que a categoria dos brutos nasceu. Cascavel é o berço da Fórmula Truck. Isso aqui, Fórmula Truck sempre virá a Cascavel. Aqui também inicia a carreira de uma menina com 18 anos, vai competir com a experiência de Pedro Mufato, com praticamente 84 anos de idade. De fato, a presença de Pedro Mufato no grid deixa a categoria ainda mais íntima de Cascavel. O experiente piloto volta a correr em casa e retorna na condição de líder do campeonato com 115 pontos. E também volta a correr em casa como campeão da categoria. No ano passado, Mufato não só foi o vencedor da última etapa da Truck em Cascavel, como comemorou o primeiro título da Truck. Bem, primeiramente a competição está muito disputada, é uma corrida muito difícil. Eu acho que de todas essas que eu corri nessa nova Fórmula Truck, com certeza vai ser a mais difícil, porque todo mundo está chegando, todo mundo melhorou, isso é bom para a categoria. E correr em Cascavel, lógico que eu gosto, como todo mundo gosta, porque é uma pista fácil de decorar e é uma pista segura, então todo mundo abusa um pouquinho. E eu espero, lógico, fazer uma boa corrida em casa, disputando o campeonato. Essa foi a dica de quem já guiou muitas e muitas vezes no circuito cascavelense. Dica que pode ser aproveitada pela novata do grid. Gabi Rampon vai fazer a estreia na categoria, ou seja, a jovem que tem idade para ser neta de Pedro Mufato vai dividir as atenções na pista. Olha, é um sentimento muito bom, eu tô super feliz de estar podendo correr aí junto com ele, super ansiosa, nervosa um pouco também, mas é muito bom estar podendo representar as mulheres aí no meio desse esporte que é predominantemente masculino, né? E vai ser uma estreia genuína. Ela relata que teve algumas poucas experiências no kart, e a paixão pelos monstros da Truck vem de família. O pai e o tio são pilotos da categoria. A jovem de 17 anos vai encarar o Bastião pela primeira vez numa corrida. Olha, o Bastião ali dá um medinho, né? Aquele ali não tem muito, dá um medinho. Aí normalmente o pessoal entra a 140, por aí ali no Bastião é complicado, mas vamos lá, vamos encarar, né? Os pilotos paranaenses serão quase metade do grid da Fórmula Truck neste fim de semana. O Kleber também vai ser um dos representantes da casa. Muito bacana, né? Quando a gente vem correr na nossa casa, a satisfação é muito enorme. Ainda mais nessa pista que é sempre desafiadora, onde o público comparece, é muito bacana. Deu para notar que a Fórmula Truck reúne pilotos das mais variadas gerações. A presença de todos eles num grid de 48 caminhões é garantia de emoção na pista que foi o berço da categoria. Olha, hoje pela manhã nós fomos acompanhar os treinos livres da Fórmula Truck, inclusive ontem Pedro Mufato foi o mais rápido da categoria GT Truck e a expectativa do experiente piloto é muito positiva para o treino classificatório de hoje à tarde, que define o grid de largada para a prova de amanhã. Lembrando que a largada vai ser ao 12h45. Todo mundo quer fazer a pole, mas está bastante difícil. Eu já vi aí, todo mundo está bom, tem uns 4, 5 caminhões aí que são candidatos a fazer a pole. Eu estou entre esses 4, 5 aí também, mas é bem complicado, tá bem competitivo.